vai. Agora o valor que dá o seu final. Ah, perdão. Poeira que está desculpa. Já, já, peço desculpa, desculpa. Foi ótimo. Então tá. Ação! Encostou sim! Tinha? Você já cumpriu. Você já escolheu sua sina lá, ministra de graça. Vai comigo, com a sua obrigação. Não desonrou minha filha? Agora case para reparar a honra. Agora ele vai, ele é até um passo assim, ó.